Olá. Está no ar mais um Culto Circuito. Hoje conversamos com José Augusto Ribeiro da Fonseca, escritor juiz forano, autor do livro Estilhaços. Seus poemas em prosa e verso retratam o cotidiano, as cores e as diversas concepções de miséria. José Augusto, seja muito bem-vindo ao Culto Circuito. E eu gostaria de começar por essa pergunta: por que o nome Estilhaços? Bom, primeiramente, eu que agradeço o convite de estar aqui. Muito bom poder expor em um programa também que mexe com cultura. Para mim é muito legal. Bom, eu coloquei o nome Estilhaços porque eu escrevo já tem alguns anos, são quase 15 anos, e começou a volumar um pouco a produção, mas nunca foi nada guiado, assim, nada temático. Eu comecei a escrever sobre vários assuntos e dividi o livro em quatro capítulos. Um que chama Estilhaços porque não tem uma... uma não tem um sistema, não tem uma, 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 um conteúdo pré-definido e alguns que eu vi que tem uma semelhança que eu coloquei em outras sessões, como miséria, que eu falo do problema, uma crítica social de fome, de guerra, miséria humana mesmo. Um sobre o que chama cores, as variadas cores, né? como pano de fundo. Né? E um sobre objetos também, que eu vi que poderia é, agrupar em um determinado é, conteúdo. Mas os estilhaços, além disso, também é porque... Eu, eu escrevo fragmentado, então tudo pode ser motivo para você escrever, né? pode ser um insight, mas depois você vai trabalhando no, no, no poema. E são 70 poemas ao todo no livro. Você tem um especial que você goste bastante, ou carinho especial por aquele poema? Ou são todos parte de um, de um todo? É, mas tem uns que a gente gosta mais, outros que gosta menos. Mas eu coloquei, para poder dar mais ou menos uma noção é, do livro em si, né, um que eu coloquei até na contracapa, que chama Diário Secreto, que é um pouco do fazer poético, de um pouco do que eu penso também, mas são algumas temáticas, por isso que chama estilhaço, não tem uma, não é, por exemplo, sobre o amor. É sobre o amor também, mas são outras, são vários temas, né? E você retrata alguém em especial nesses poemas, José? Tem algumas, tem umas indiretas, né? que eu não, não cito nome tudo, mas é por situações outras inventadas, né? Porque uhum. também é o papel da arte inventar um pouco, nem né? tudo é verdade, né? Vai falar a verdade. E algumas algumas referências que eu tenho, né? até por epígrafes assim, eu cito o Murilo Mendes, o Belmiro Braga, o Drummond, o Guimarães Rosa. Eu optei nesse primeiro momento colocar autores mineiros, meio bairrista, mas tem outros autores que eu gosto também, lógico. E Faço algumas homenagens: Vila Lobos, é, Murilo Mendes. Qual que é o seu autor favorito? É uma pergunta bem difícil. <laughs> Bom, é um dos meus autores favoritos, mas acaba sendo meu autor favorito porque eu tive um convívio muito grande com a obra dele, com, a, com o dia a dia, com a obra mesmo e com, com os livros dele. É o Murilo Mendes, porque eu trabalhei no antigo centro do Murilo Mendes, né? Na própria biblioteca do autor. Já, ah, já li a obra dele toda, alguns originais, eu via tudo, eu acho um grande poeta mesmo. E sendo aqui da cidade, você acaba vislumbrando um pouco da paisagem, das influências dele, parece que fica uma coisa. É... Parece que você teve contato até com, com o autor, mas tem outros também, acho que meio difícil falar qual o meu principal. Assim. Você tem um trabalho é, direcionado bastante no livro sobre o cotidiano da cidade, né? o cotidiano de Juiz de Fora. Você fez algum trabalho de observação na cidade? Para realizar esses poemas? É como eu disse, é estilhaços mesmo. Então tem uma coisa que me remete a um livro, a um filme, coisa que eu estou passando na rua, é... a mulher bonita passando no um calçadão, ou então. Não, não, não tenho nada pré-determinado. Depois que eu tenho uma ideia, eu começo a escrever e trabalhar nessa ideia, a parte estética, né, para poder lapidar um pouco o poema. que trabalhar em cima, mas. Ah, não tenho nada pré-determinado, por isso que é estilhaço minha vida, fragmentada mesmo. E é fácil observar o cotidiano das pessoas? É, se você tiver um tempinho, um pouco, né? quando o corre-corre está -corre um pouco menor, dá, dá para observar. Sim. Olha, esse é seu primeiro né, livro. No caso, você é formado em filosofia sim. e é militar. Sim. Por que você escreveu, teve essa ideia de escrever um, um livro de poesias? bom a primeira é pela minha formação pessoal é, em casa sempre fui incentivado sempre gostei de ler desde pequeno pelo colégio também né pelos colégios que eu passei incentivava e por ter a minha tia que é até professora do livro a Leila Barbosa junto com a Marisa dos eu sempre é, trocava debatia com elas e tudo e elas me incentivavam também lá em casa para para poder ler para escrever para mim nunca eu vi leitura como obrigação sempre foi como prazer então Meio que foi natural mesmo. Qual foi o seu primeiro contato com a literatura? O livro, você se lembra? Lembro. É, de, foi um livro que eu ganhei no Balão Vermelho em 85. Balão Vermelho? É, Colégio Balão ba Vermelho. Colégio Balão Vermelho, em 85. Que era. É, era eu de algum estou... poeta aqui em Jujutsu? Ah, não, não, não. não. É história de criança mesmo. Ah, a poesia, um dos primeiros. Eu acho que foi com Drummond. Talvez deve ter sido com Drummond que tinha um, um... Eu até esqueci o nome, porque na capa tinha um, um pintinho que era para gostar de ler. Isso mesmo. Aí, Drummond, Vinícius de Moraes, Manuel Bandeira, esse pessoal. Percebe-se um processo de identificação aqui das pessoas junto ao cotidiano que você retrata no livro. Que identificação é essa que você vê com o povo? Eu acho que a poesia, ela... Tem dois lados, ela não pode ficar totalmente hermética e fechada, porque, por um lado, é bom também que você tenha um acabamento estético melhor, mas acaba que o conteúdo pode ficar um pouco desvinculado de tudo e, e não. É, ela nem é totalmente emocional nem totalmente racional. Uma pessoa que escreve com muita emoção acaba que, acho que, não sai muito bem, mas o puro racionalista também não tem. Não tem. Então tem que tocar. É, porque você escreve para o outro. Se você escrevesse para mim mesmo, eu não escreveria, não ia perder esse e tempo. Como que você dosa isso? A questão do, do, do sentimento, da emoção e da racionalidade. Existe uma fórmula específica para isso? O que tiver vai ficar muito rico. Porque até hoje acho que todos tentam buscar isso. Não, não teria essa fórmula. Eu tenho uma pessoal, mas que não aplica para as outras pessoas. Tanto é que a arte em si mesma, você pode passar uma história dela, mas você não pode passar um estilo para a pessoa, tanto em pintura, literatura, em qualquer que seja, porque é pessoal. Você pode aprender as, todas as correntes artísticas e tudo, mas a pessoa acaba desenvolvendo um estilo pessoal. Então essa medida acho que não, não tem como passar. Não. E existe algum poema que você gostaria de ler para a gente, para os telespectadores, que você, enfim, definiu como um grande poema do livro Estilhaços? É, não sei se tem grande poema, mas assim, tem um poema que, que eu coloco é, na contracapa do livro, por falar até da própria poesia e alguns e do um pouco do cotidiano, uma coisa que eu penso mesmo é, que é um poema curto que acabou que acho que sintetiza um pouco do livro. Você gostaria de ler para gente? Então. É, posso ler? Está na contracapa. Chama-se é, Diário Secreto. Fica à vontade. Danço numa ceranda de fogo, olhos acesos pelo brilho da vida. Subverto a morte até o presente momento. Descubro a beleza das coisas quando não procuro por nada. Canto a música barulhenta dos dias, melodia dissonante da existência. Invento galáxias particulares no Big Bang das ideias. Ouço o silêncio das pedras na insônia da madrugada. Aprendo a educação pela dor, na escola dos erros. Domestico a tristeza em tempos de solidão. Busco a felicidade na carne feminina do amor. Escrevo meu diário secreto em forma de poesia. Teve Bom, algum acho que mais momento ou menos que isso. você decidiu porque esse poema foi direcionado para alguma pessoa, para alguém específico? Não. Foi por. Acho que é o ato de escrever e algumas coisas que me influenciaram para a escrita, né? Tá certo. O Culto Circuito vai agora para um rápido intervalo e no próximo bloco eu continuo a conversa com José Augusto Ribeiro da Fonseca, autor do livro Estilhaços. Não saia daí. <music>